Fala pessoal, tudo bem com vocês? Rafa Nunes aqui para mais um Diário de Malhação do Nerd. Eu fiz a barba, falei que ia fazer a barba, mano. E eu vou fazer hoje esteira, mano. Mas enfim, então vamos ver o que que dá. A mãe, minha mãe tem esteira, ela mora lá nos fundos. Então vou fazer esteira hoje, não vou pular corda, vou trocar um por outro, né? Então cortou. Tô morrendo, mas foi 9 minutos. Falta ainda. Gente, deixa o like. Depois eu volto. Gente, deu 10 minutos. 1,3 km. 226 calorias. Agora eu vou fazer o resto. Hoje tá muito quente. Enfim, cortou. Galera, tô todo suado já, mano. Meu Deus do céu. Enfim, vamos pra parte 2. Tá vindo lá da esteirinha. 1 km e pouco. Acho que tá bom, né? Então foi de novo. Galera, chegando mais pra cá. Acabei esse momento que eu tiro meus tênis. O cholosento. Inclusive, trocar meia. Tô cabeludo, eu fiz a barba ontem, mas o cabelo tá uma bosta. Os vizinhos estão gritando. Não sei se dá pra ouvir daí. Ah, gente. Olha, eu vou dizer o que eu fiz hoje. Eu corri. Vocês viram aí? Tirar a blusa também. Vocês verem já, ó. É bom vocês se mais ou menos verem, mano. Pera aí. Se mais ou menos verem como é que tá, ó. É assim que eu tô, mano. Enfim, eu vou pro banho e já volto. Ai, família, malhei. Vocês viram aí, mostrei a barriguinha pra vocês depois de 10, 11, enfim, 12 dias. Nossa, me deu soluço bem agora. Enfim, depois de um tempo malhando aí, vocês viram aí, mano. Óbvio, galera, não tem diferença alguma. Eu tô dolorido, eu malhei menos hoje, porque vocês viram que eu fiz coisa diferente do que eu faço, mano. Eu fui correr na esteira ao invés de pular corda. Eu fui mudar um pouco, gente. E meu abdômen tava doendo tanto que eu não fiz abdominal hoje, mano. Porque ontem eu arregacei no abdominal. Hoje eu fiz só os aeróbicos com um pezinho assim e tal. E fiz 10, pra não dizer 10 abdominais, mas tava me doendo. Eu falei, mano, forcei demais ontem. E hoje eu só tô com dor nos braços, enfim, dos pezinhos e tal. Mas eu corri, mano. Eu corri bagarai. Vocês viram, mano. Vocês viram no começo do vídeo eu correndo. E eu quero dizer o seguinte, mano. Vamos lá. É o Diário de Malhação do Nerd, né? E, gente, tá sendo meio cansativo, tá, gente? Mas tem que buscar energia da onde a gente não tem, mano. Sempre, o cabelo tá uma bosta, meu Deus do céu. Tem que sempre buscar energia da onde a gente não tem. Às vezes eu chego irritado, falo, mano, eu não quero malhar hoje. Mas eu penso, gente, é um bagulho que eu tô fazendo pra mim. Pra me sentir melhor, pra emagrecer, pra botar umas roupas aí e me sentir bem, tá ligado? Não é tipo, ai, vão achar que eu sou gordo. Não, tô fazendo pra mim. Pra mim, não pelos outros, tá? Só pra constar, tá, gente? É muito importante você fazer uma coisa pra você. Então, tô nessa, gente. Tô nessa, tô malhando, me alimentando melhor, comendo salada meio-dia. Tenho que dizer que eu diminuí pouca coisa a minha alimentação. Não cortei nada, não fui radical. Tipo, ah, não vou comer. Mano, tô comendo. A diferença é que eu tô me exercitando e comendo mais salada. Então, é isso que eu tenho que dizer pra vocês, mano. Se dá pra evitar comer besteira, eu evito. Então, né, nesses 12, 11 dias aí, já nem sei mais, tô evitando comer tanta besteira e comer menos, né, besteira. Não, nem cortar totalmente, mas a gente vai fazendo aos poucos. Tô tomando um bagulhinho de vitaminas, se eu achar que eu mostro pra vocês. Agora, aqui, ó, eu comprei... Tem todas as vitaminas. Eu acho que eu já mostrei em outro vídeo, eu não lembro. Mas enfim. Tá pra suprir todas as vitaminas do corpo e tal. Tem... Mas não precisa, né, gente? Só comer salada, comer tudo. Mas enfim. É isso, gente. Vocês viram aí. A esteira eu não uso sempre, só pra vocês entenderem. Tipo, ah, Rafa, tu tem uma esteira em casa? Minha mãe tem, mas minha mãe mora nos fundos, tá, gente? Eu moro com meus avós na casa da frente. Sempre morei desde pequenininho. E ela comprou a esteira, então de vez em quando eu vou lá nos fundos, né, lá nos fundos usar a esteira pra mudar um pouco, não ficar só pulando corda. Mas é isso, gente, a minha, eu tô mantendo tipo meia hora por dia
de malhação já é alguma coisa, né? Melhor pra quem não fazia nada. Então, eu tenho que dizer que eu tô bem dolorido. Mano, bem dolorido. Abdômen, tô fazendo prancha abdominal, prancha lateral, cara. Ah, e é bom a gente descansar. Por exemplo, amanhã eu vou pra Duda, não tem vlog, não tem malhação, eu descanso, meu corpo descansa. E no outro dia a gente tá aqui de novo trabalhando pra emagrecer, né, gente? Era isso. Ah, e lembrando que o dia que eu vou pra Duda, eu caminho, tá, gente? Eu caminho, não fico sem fazer nada, não. Eu caminho, geralmente meio-dia também eu dou uma caminhada no, na hora do intervalo do trabalho. E pra ir pra casa dela tem uma caminhada de uns 10 minutos. Então, eu caminho. Então, é alguma coisa, né? É um exercício. Enfim, gente, esse vlogzinho foi rápido, então deixa muito like. Qualquer coisa, comenta aí se tá curtindo. É isso, é assim que eu tô me sentindo, cansado, podre de cansado. Mas estamos aí, estamos aí. Então, gente, valeu, falou e fui!